Repete. Eu sou o Batman gay. Fala. Pode falar. Nathan deixa. Nathan. Fala assim, ó, eu sou o Batman gay. Nathan. Que é? Fala pra ele falar. Ô, oh, fala assim, eu sou o Batman gay. Eu sou o Batman gay. Aê! Entra no Batmóvel agora, vai. Entra no Batmóvel e anda. Corre, me pega. Eu sou o Coringa. Ele é o pinguim. É, eu sou o pinguim. O Batman! E mais uma aventura sinistra pela Sexy Shop. É, Nathan. Vai de novo.